the Forum 2021 to be open. Thank you. Obrigado. Sentado ali, Teresa. Para que justamente com trabalho. Teresa é também multissector. Governador do Estado. Desenvolvimento sustentável. Estadual Amazônia agora é a principal plataforma de ações para a redução sustentada do desmatamento no Pará. Material will have to go through a learning curve. Extraordinário, justamente de. Pela primeira vez, o Brasil é a sede do Fórum Mundial de Bioeconomia. Afirmou que hoje a Europa concentra a maior parte. Começou a cantar aos 70 anos e hoje, aos 22, continua nos encantando. Eu acho que eu não vou nascer. Que coisa cantar no Pará, né, papai? Não é, maninha? A gente canta por aí, mas no Pará, ah, é diferente. A gente tá em casa, a gente tá em casa. Muito obrigada a todos vocês. Desculpa a nossa terra. É uma Desculpa, terra maravilhosa e de muitos abraços. A gente só quer ser ouvido. Leve em beijo. Só quer ser ouvido. Oh, minha amada, querida, idolatrada, salve, salve. Thank you.